Os incêndios descontrolados e às vezes propositalmente criminosos são uma ameaça para os patrimônios particular e público. Fogo em lotes vagos coloca em risco a fauna e as vidas humanas. Esse tipo de ocorrência próximo às áreas urbanas preocupa as autoridades. Essas imagens gravadas por populares usando um celular mostram o fogo na vegetação seca. Em pouco tempo, as chamas se alastram. As labaredas consomem o mato nessa área de preservação ambiental no bairro Ipiranga. Todo ano a cena se repete, segundo a Associação dos Moradores. É muito crítica, realmente. Muito crítica. Nós estamos vivendo nesse momento a questão de incêndio aqui na região do bairro Ipiranga. A fumaça e a fuligem dos incêndios afetam a saúde dos moradores. Aqui o impacto para a gente é direto, né? Porque nós somos um bairro que temos muitos idosos e afeta diretamente a saúde quando esses incêndios acontecem aqui no bairro Ipiranga. É muita fumaça, então afeta a respiração deles, a circulação do ar aqui no bairro, né? É muito aglomerado. Então, as casas todas próximas, então quando queima essa fumaça, ela circula no bairro. Então, afeta a saúde das pessoas aqui no bairro. Por conta das queimadas anuais, em breve o líder comunitário teme que a reserva seja extinta. Há mais ou menos uns 30 dias, né? Tivemos um incêndio aqui nessa área de preservação ambiental, que infelizmente queimou quase que 90%. Está tendo recuperação agora com a chuva, mas eu acredito que foi incêndio criminoso. Então a gente acredita que se não for tomado cuidado aí pelas autoridades, pode ser que essa reserva aqui no entorno dessa lagoa possa ser extinta aí com esses incêndios. Incêndio em vegetação seca compromete a qualidade do ar, empobrece o solo, mas ocupam também as equipes do Corpo de Bombeiros em prolongadas ações de combate às chamas em vários pontos da cidade, em várias cidades diferentes, e colocam em risco até mesmo a vida da população. O sargento do bombeiro lamenta que as pessoas não protejam o meio ambiente. Os proprietários de lotes, né, às vezes querem fazer a limpeza e a gente orienta que essa limpeza seja feita através da capina. Muitos deles querem fazer essa limpeza através da queima. E aí esse fogo ele foge, né, do controle, onde causa esses incêndios que trazem, né, tanto prejuízo para a flora, para a fauna e para as pessoas que moram ali próximo, né, colocando em risco residências, né, bens e até a vida, né, de algumas pessoas. Em algumas ações de combate a fogo, os militares chegam à exaustão, segundo o Goeking. Então, Flotando é um local de relevo muito difícil, né? Então, às vezes, tem locais onde a gente não consegue chegar com viatura, e esse combate tem que ser, a gente fala, no corpo a corpo, né? Através de bombas, né, de bolsas costais, de abafadores, e com o clima, né, muito quente, então traz, sim, muita exaustão para nós, bombeiros. Nosso turno aqui de serviço são 24 horas, né, e geralmente esses incêndios ocorrem na parte da manhã tarde, e já teve, né, situações em que a gente teve que sair desse combate e atendimento de outra ocorrência também.